Wisconsin. Vocês saíram correndo então? Tiroteio, perseguição. Só em São Paulo, duas equipes estão percorrendo a periferia, pedindo passagem aos traficantes para entrar nos becos à noite e pipocar armas pro alto. O diretor Elias Júnior decidiu retratar a tropa de elite paulistana, a Rota, com uma diferença entre o tropa de elite carioca. O Rota Comando pretende ser uma homenagem ao setor da Polícia Paulista.